Galera, vocês devem estar se perguntando por que que eu tô filmando uma aula de karatê. Porque é aqui que eu tô, cara, no lugar que a galera tá fazendo karatê. É, eu tô filmando esse lugar, essa galera fazendo karatê, porque eu não contei pra vocês antes, mas o Felipe, que tá me hospedando aqui no Cali, que eu tô fazendo couchsurfing na casa dele, o cara é só campeão pan-americano duas vezes de karatê, campeão sul-americano, e é o único karateca que já trouxe uma medalha do Mundial de Karatê para a Colômbia. O cara tem uns 100 títulos aí, entre nacionais e internacionais. Eu não falei isso antes porque eu não tive a oportunidade de gravar com ele falando disso. Então hoje ele me convidou para vir aqui no Centro Pan-Americano, que é o lugar que ele treina karatê. Então ele treina com essa galera aqui, ó. Ele deve estar agora lá dentro se trocando. E já já eu vou mostrá-lo para vocês aí, mostrá-lo fazendo treinamento e tal. E claro, a gente vai fazer uma entrevista com ele amanhã ou depois para mostrar as medalhas e ele contar um pouquinho do que ele faz no karatê, nas competições, para você. Se inscreva no canal e continue acompanhando a jornada do Sumo Chileno. Lo que estamos haciendo ahora es partir un kata, una secuencia de movimientos en cuatro partes, y se entrena por secuencias. El primer cuarto se hace suave, suelto, y una vez fuerte, igual con el segundo, tercero y el cuarto. Luego la mitad, y en cuanto más nos acercamos al campeonato importante, hacemos tres cuartas partes, casi toda completa, y la última semana, kata completa, muchas veces. Dale. Entonces se va como desmenuzando, se va partiendo un poco el entrenamiento para dosificarlo mejor y para hacer las técnicas bien y para ir entrenando la capacidad pulmonar y todo. ¿Es siempre entrenan la misma kata? No, hoy es una, mañana es otra. En un torneo normalmente se necesitan 4 o 5. Sí, tiene que hacer todas las 4 en un torneo. 4 o 5, dependiendo final, de las rondas. En la final se escoge una solamente para presentar. Sí, por ronda es una. ¿Cuánto tiempo antes decides qué kata vas a hacer? ¿Siempre lo día? Dependiendo o... del draw, del pool, de la gente que me toque. Yo sé, yo conozco competidores y la estrategia se arma antes, en la mañana del campeonato. Ya uno sabe qué va a hacer y ya. Se enfoca en eso y se olvida del resto. Se enfoca en el orden. Porque si lo otro sabe adiantado qué katas vas a hacer, ¿es perjudicial para vos? Claro, sí, pero por lo general... ¿Por qué puede hacer la misma? Antes la eliminación era directa. Entonces antes, por lo general igual uno está en el calentamiento, en el aquecimiento, uno ve qué kata va a hacer la gente. Eso es cero fuerza. Cero fuerza, cero. Y es la técnica. Por eso es la diferencia entre técnica y esto. Ahora, si hago esto con fuerza, Mike pierde el brazo. Porque el brazo se cae. Porque el brazo se cae. E morreu. Aí, galerinha, estou aqui com a Sônia, a mãe do Pipe, que me ofereceu para provar agora Lulo. Lulo é uma bebida tradicional, é feita com naranjilha. Lulo é o nome dessa fruta que eu nunca vi no Brasil, mas se você buscar no Google aí, naranjilha. E é misturado com pinha também, que é abacate, que é abacaxi. E o que mais tem? Maíz com milho. Então é um suco de uma espécie de laranja com abacaxi e milho. E eles comem muito isso aqui na Colômbia. Se chama Champús. Esse é o nome, Champús. Vamos provar o Champús. Você encontra somente aqui em Cali. É tipo um...
uma salada de fruta, uma canjica gelada de laranja com milho. Bem gostoso, bem bom. Champús. Se você vier aqui para a Colômbia, você tem que provar. Galera, hoje é o último dia meu e da Clara aqui em Cali. A Clara já arrumou a mochila dela, arrumou mais rápido que eu, já tá expert em fazer a mochila. E as minhas coisas estão jogadas aqui porque eu ainda tô terminando de organizar. É, daqui de Cali, a gente tá indo para uma outra cidade que se chama Pereira. E eu tinha me esquecido de mostrar as medalhas dos campeonatos que o Pipe já ganhou de Karatê. Isso que a gente vai fazer agora. Então, daqui do quarto que a gente tá ficando, ó, esse é o quarto que passamos todos esses dias aqui em Cali. Ó, que luxo. Temos um banheiro privado. Tínhamos, né? Uma TV, duas camonas aqui gigantes. Todo conforto que a gente não tá tão acostumado, a gente teve aqui na casa dele. E aqui, ó, do lado, é o quarto dele. E esse é o cara que vocês já conhecem. O Pipe, o medalhista, o karateca. E olha só, cara, quando eu falei que ele tem muita medalha, eu não tava exagerando. Vou dar só uma geral antes de mostrar uma por uma pra vocês. Uma por uma não, né? Se eu for mostrar uma por uma, o vídeo vai demorar 2 horas. Essas são as últimas? Sim, as últimas vão passando acá, logo las voy moviendo hacia allá. Ah, dale. Então, essas não são menos importantes, porque estão aqui. Não. Olha, cara. Vão passando como por etapas. E tem muita credencial também, né, de campeonatos. Sim. Olha aqui, cara. Olha isso. Olha, pode tocar? Sim. Olha a quantidade de medalhas que o cara tem. Tudo de karatê. E aqui está. Olha os mascotes de algumas competições. Essa é bem importante, porque esta foi a mascota do Mundial Juvenil del 2011. Uau! Onde ganhei a medalha mundial, que é a medalha, pode dizer-se, uma das medalhas mais representativas de Colômbia, porque foi a primeira vez que karatê tuvo uma medalha mundial. Uau, que fantástico! Olha essa daqui. Essa aqui vocês lembram, Rio 2016. E esses são os Jogos Nacionais que eu vou em Tolima. Olha que fantástico. E olha que legal, cara. Isso aqui é uma coisa muito bonita que ele tem no quarto dele, muito boa também. Ó. Um livro muito bom. Ganhou várias medalhas também. E aqui no canto, cara, você falou que são as mais importantes, né? Mais importantes ou mais representativas. Igual para mim, todas são importantes. Pero claro. Isso lo hizo mi mamá. Uau. E, bueno, estas são algumas medalhas panamericanas. Esta fue la primera vez que gané el campeonato panamericano, que fue en Brasil, en Fortaleza. Por eso mi perra se llama Fortaleza. Ah, es verdad. Fortaleza. Le chiqui Fortaleza. Pero esta aquí es la medalla mundial, que es la primera para Colombia y es bien importante también. Dos títulos que você tem, son 2 panamericanos. Sí, son 5, sí, tengo 5 medallas panamericanas, 2 oros, acá hay algunos bronces, está esta plata, he ganado el Open de Las Vegas, Mundial. Campeonatos centroamericanos, he hecho más o menos 5, 6, 7 finales sudamericanas. Mundial. Esta es medalla mundial. ¿Y nacional cuántos? Y nacionales más o menos 30 veces, he ganado el nacional, 30 más, no sé. Fala a verdade, cara, que honra pra mim estar aqui sendo hospedado por esse cara. Ter um contato com um profissional assim do esporte é demais. Demais mesmo, aprendi muito. E olha a camisa. A camisa que ele tá usando é do Comitê Olímpico, ó, da Colômbia. Sim. E isso daqui é o quê? Isso daqui é um troféu também? Isso é uma... como uma placa de haver participado no campeonato em Marruecos, na Premier League. De Marruecos, isso foi em 2017, 2016. E agora você está praticamente treinando para as classificatórias das Olimpíadas. Estou treinando para todos os eventos do segundo semestre, que são o circuito mundial. Sim. E, bueno, mais que todo, preparando-nos para o campeonato preolímpico, que é em maio do outro ano, em Paris. E, bueno, queda cupo direto aos Jogos Olímpicos e essa é a ideia. Então você pode ser a primeira pessoa a trazer uma medalha olímpica de karatê para a Colômbia. Sim. Confesso, vai ser a primeira vez que eu vou torcer para a Colômbia numa Olimpíada, se
o Pipe for classificado, que vai ser, né? Se Deus quiser, vai trazer o ouro pro país aqui. Porque merece. O cara treina muito, cara, todo dia. Fantástico. Quer deixar algum recado pro povo brasileiro, pra torcer, pra acompanhar os jogos? Sim, sim. Brasil, tengo un cariño muy especial con Brasil. Me encanta Brasil, amo Brasil, la gente, la cultura, la comida, sobre todo la comida, las coxinhas de frango. Bueno, claramente tienen que seguir a Sou Mochileiro. Es una persona excelente, es un canal brutal. La pasamos muy bien acá en Cali, en Colombia. Y bueno, toda Latinoamérica tiene que torcer junto. Eso ahí. Entonces, poder latino y vamos a ganar, vamos a ganar. É isso. Cara, muito obrigado por tudo que você e sua família fizeram aí por mim. Valeu mesmo. A vocês. E com certeza vamos estar em contato. Sim, e vamos nos ver em Santa Marta. Tem que comprar. Então é isso, pessoal. Vocês gostaram aí? Acompanha o Instagram do cara, do Pipe, tá aqui embaixo o Instagram dele. Segue ele pra ficar por dentro das competições, dos campeonatos que ele participa, que são muitos. E é isso, siga também o Sou Mochileiro. Instagram, Facebook e YouTube. Tamo junto, é nóis. Dá like! Galera, estamos a caminho agora de provar uma outra bebida muito tradicional aqui da Colômbia. Pero... O Felipe nos disse que a gente encontra mais aqui em Cali. E a bebida é uma das bebidas mais tradicionais também daqui, que é mais uma sobremesa do que uma bebida de verdade, que é o cholado. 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 E é isso que a gente vai provar agora. O Pipe tá ali na frente, nos disse que vai levar no melhor lugar para provar um verdadeiro cholado aqui de Cali. Alguns minutos depois. PQP. Olha isso, galera. Isso daqui é a chulada. Olha o tamanho do copo. E é uma espécie de raspadinha com muitas frutas, leite condensado, enfim, tudo aquilo que faz bem para a saúde. A aparência tá muito boa, vamos ver se é gostoso. É bom? Claro. Esse é o lulada. É uma outra bebida tradicional. Como 6 mil pesos, mais ou menos, que dá uns 7 reais, menos de 7 reais, esse copão aqui. O açaí colombiano. E esse daqui, o Pipe nos disse que é um dos melhores lugares para provar o cholado aqui na região. Vamos provar. É tanta coisa nesse copo que é difícil descrever o que é. É tanta fruta. É difícil até de comer. E isso daqui que eu peguei é o médio. Imagina o tamanho do grande. Cê é louco. Galera, isso aqui que a gente vai provar agora, eles chamam de chontaduro, que é uma fruta típica aqui da Colômbia e que, segundo eles, não existe em nenhum outro lugar. Chontaduro. Cara, aí tem sal e mel. Filmar, ela cá está preparando o chontaduro para a gente. A galera come com mel e com sal. Olha só. Graças. Então é isso aí. Com mel e sal, aqui vamos provar o chontaduro. Vamos lá, vamos provar o chontaduro. Nossa. É uma mistura de abóbora com batata doce, com fibra, né? Muita fibra. É bom. Me gostou. Sim, sim. Sim. Normalmente a gente, pues, a los extranjeros que les he mostrado no les gusta. Miel y sal. Não é seco. Ele é diferente, ele é fibroso. Ele é carnudo, é uma fruta com bastante carne. Parece um legume, uma mandioca, uma abóbora.
Não parece uma fruta. Parece um legume. A Clara falou aqui, ó. Parece uma mandioca, uma batata, uma abóbora. É uma mistura de tudo. Se quer, le ponemos mais alimento. Se dá pra poner um pouquinho mais alimento. Chão tá duro. É bom. Bem bom, bem diferente. Gostoso.